A entrevista com Oscar Magrini foi polêmica. Ainda rola teste do sofá até hoje. Que entrevista é essa que eu. Foi a live que ela fazia, as lives na. Foi no uma Instagram. Das lives polêmicas. Polêmicas. O que é isso aqui? Porque o Oscar Magrini. Oscar Magrini disse que tinha teste do sofá. Puta, mano. Que é, se eu tinha feito o teste do sofá. Eu disse pra ele: não, nunca fiz o teste de sofá, nunca. Nunca vi uma sala com um sofá que você tinha que fuder com alguém para fazer ou não o trabalho. Não passou por isso. E também tinha a sala. Aí começou eu. É melhor não comentar. Não, conta aí pra gente, pô. Tinha a sala do cu, tinha a sala do pó, tinha a sala do tudo. Ele falou. É isso que... Era uma loucura. Ele falou isso na entrevista? Sim, não, foi uma loucura. Por isso que deu polêmica. É. Ah. Não, aí foi uma loucura. Né? Mas tinha mesmo essas salas aí, essas bagunças? Mas eu acho que ele continuou trabalhando na Globo, né? Tá. Eu nunca tava trabalhando lá. Depois de tudo que eu falei da TV Globo. Não, mas o Magrini trabalha, sim, sempre está trabalhando então, aí, pronto. Sempre falo mas por com ele. O que você falou da Rede Globo? Assim, que... Ah, eu falei que eles não pagavam direitos autorais e mostrei o papel do que eu tinha recebido pela novela toda. Aí eu falo tudo. Mas, tô nem aí. Mas você se arrepende? Eu? É. Me arrependo do que eu não faço. É? É. Mas de repente, quer dizer, eu estou meio por fora, mas você falou coisas assim que... Porque você ficou muito tempo na Rede Globo, né? Você foi... Muitos uma anos. Uma estrela de primeira grandeza da Globo. Muitos anos. Mas você não tem gratidão pela Rede Globo? Tenho, naturalmente. Então de repente, isso não é uma coisa que, de repente, é... Não sei. Ué, mas eles também não deveriam ter gratidão pelo que eu fiz por eles? É, com certeza, com certeza. Mas eu acho muito... que é uma coisa mútua, não? Sim, sim. Mas houve o vento que rola aqui, você... rola ali. Mas houve alguma coisa muito grave. Eles estão dando o seu dinheiro, me pagaram, mas eu também fiz muito sucesso para eles. Mas qual é a treta? A treta é o quê? Não tem treta. Tem que a TV Globo, depois de um tempo, ficou uma coisa esculhambada, desorganizada, depois da saída do Boni. Tanto que agora você vê, cadê os diretores? Estão lá? Mandaram todo mundo embora, Sérgio. Não tem mais nenhum ator dos contratado, antigos não tem, mais não tem nenhum, diretor, né? Não tem autor. Tem agora, a Glória voltou a fazer, escrever a novela, a Travessia, e tem alguns atores que eles contratam, uns aceitam, a maioria diz não. E tem lá uns atores que você olha, eu não sou de ver novela, mas às vezes quando tem alguém conhecido do meu lado que é noveleiro, eu falo, vem cá, vou ligar a novela para você me dizer quem é quem, tá? E esse, quem é? Não conheço ninguém. É, mas é não normal, mudou todo mundo mesmo. Mas é uma geração e até os não antigos... Não conheço os diretores, não. Produtores, produtores de elenco. É, até deixo um recado aqui para os produtores de elenco de que eu tô inteira, tá? Tá mesmo, tá, hein, galera? Ver? Gatona. E tá aqui o meu Instagram. Tá? Podem me chamar para trabalhar, que eu continuo querendo. É isso aí. Você conhece a história do continuo querendo? Não. Aí eu vou contar. Conta, é conta. Uma piada conta. Do meu avô. Posso contar uma bobagem? Pode. Claro, aqui você vai falar para tinha bobagem. Cara, aqui. Tinha um cara que entrava numa cidade do interior com um fusquinha, escrito assim, eu quero rosetar. Rosetar, no tempo que o meu avô me contava essa piada, era fuder. Ah, era. Eu quero rosetar. Aí ele entrou um dia veio o prefeito, no outro dia veio um policial, no outro dia veio o padre. E o senhor não pode fazer isso. Não pode, você quer uma cidade pequena, de família, honesta, todo mundo bacana. Aí passou um tempo, um dia veio de longe, virou um fusquinha. E estava escrito assim, continuo querendo. Continuo querendo. Que ninguém aqui podia dar esporro nele. Que maravilha, continuo querendo. Então aí, pessoal, continuo querendo, tá? Não importa que a mula manque, o que eu quero é rosetar. Continuo querendo aqui. Trabalhar, fazer muita coisa boa. Tô, ó, pau em pé. É isso.